Bem, vamos lá, vamos aí para mais uma aula de língua portuguesa. Isso mesmo, comigo, professora Pura Moreno, juntamente com o nosso Sam, meu querido. Vamos aí acompanhar o tema da aula de hoje. Vamos juntos, aula 39.1: Literatura, figuras de linguagem, parte 1: figuras de construção e figuras de som. Então vamos verificar aí esse conceito, né? Vamos falar sobre essa questão do uso dentro da literatura, dentro dessa linguagem aí é, denotativa, onde nós vamos aprender a ver sobre a construção disso, qual é essa função das figuras dentro aí dessa produção, ok? A habilidade da aula de hoje, nós vamos aí entender que essa aula traz duas habilidades. Vamos junto? Vamos ver quais são? Então, Habilidade 1, um, identificar informações relevantes para a compreensão do gênero fábula, história, quadrinhos, parlendas e música. Habilidade 2, acessar a diversidade de textos e obras produzidos por autores da literatura brasileira e universal, reconhecendo as características composicionais. Ok? Muito bem. Olha só, o nosso texto atual traz o tema Desafio de Se Conviver com as Diferenças. Vamos à leitura. A dificuldade em lidar com diferença não é um empecilho recente. Um exemplo disso foi o Apartheid, legislação separatista que privava os negros, maior parte da população da África do Sul, de seus direitos como educação, acesso às urnas e saúde. A intolerância a, essa diferença, a essas diferenças se torna um problema quando há opressões a uma etnia, classe social ou sexo, como acontece até hoje com as mulheres que estão submetidas a salários e oportunidades no mercado de trabalho inferiores aos dos homens. O mesmo acontece com os LGBTs que são agredidos e assassinados diariamente com conta de sua, por conta de sua orientação aí sexual. Okay? Apesar do avanço das telecomunicações e das mídias visuais, abre aspas, diferenças sociais, fecha aspas, é um tema pouco abordado e questionado. Ainda a segurança nas ruas é escassa, e a geração de vagas de empregos destinadas ao público feminino é muito limitada. Portanto, medidas são necessárias para resolver o um impasse. O Ministério do Trabalho e Emprego deve exercer um papel importante na criação de políticas e leis para a expansão de oportunidades destinadas às mulheres. Além disso, como disse o filósofo Kant, o homem é aquilo que a educação faz dele. Sendo assim, o MEC em parceria com o Ministério das Comunicações deve criar projetos telecomunicativos de acesso universal, incentivando a tolerância às diferenças sociais, a fim de que a violência seja controlada. A polícia militar aí deve ser expandida para fiscalizar e dar Proteção aos oprimidos, ok? Isso foi retirado aí né, do tema, o desafio de se conviver com as diferenças, ok? Muito bem, então, esse é o nosso texto atual, né? Trazendo aí para você, para exercitar o texto aí da redação, você pode utilizar esse ou outro e se aprofunda, né? Pesquisa mais, busca aí ficar de olho no telejornal, ok? E vamos lá, fazendo esse treino aí desse texto dissertativo argumentativo, beleza? Muito bem. Vamos lá então iniciando aí falar da nossa aula sobre figuras de linguagem, né? O que vem a ser essas figuras de linguagem? Esse conteúdo aqui nada mais é do que essas figuras de linguagem são aí os recursos usados na fala ou na escrita, né? São recursos usados na fala e na escrita para quê? Para tornar mais expressiva a mensagem a ser transmitida. São usadas para exprimir. Opa, vamos lá. São usadas para. Vamos pegar a canetinha. Então vamos juntos. Para exprimir de forma, né? Aí, objetivos diferentes, né? Os pensamentos da pessoa que escreve. Para comover, né? para surpreender, para fazer o leitor rir ou refletir sobre algo. Ok? Vamos aí ao nosso recurso do dia. Passa tempo, tic-tac, tic-tac, passa a hora, chega logo, tic-tac, tic-tac, vai-te embora. Passa tempo bem depressa, não atrasa, não demora, que já estou muito cansado, já perdi toda a alegria de fazer meu tic-tac, dia e noite, noite e dia. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. E aí a gente traz o seguinte: que nós vamos deixar né? aqui agora. Este momento para falar sobre as figuras de linguagem, na verdade, pontuar essa divisão. É, porque as figuras de linguagem, elas aí têm essa classificação, elas se dividem aí em esses três campos. Primeiro, nós vamos ter figuras de sintaxe ou de construção, tá? Vamos ter também a classificação das figuras como figuras de palavras. E a terceira classificação, que é aí no caso, figuras de pensamento, tá? Então, as figuras de linguagem são divididas aí dessas três formas, ok? Olha só, vamos aqui à nossa primeira classificação, que é a figura de construção ou sintática. Ela ocorre, né, quando desejamos atribuir maior expressividade. Então, a gente usa a figura de linguagem para isso, né? para dar ênfase, para dar esse destaque. Né? Ou seja, a figura de construção ela vem como desvios ortográficos, né? como desvios semânticos e desvios sintáticos tá? de alguma das ocorrências aí mais frequentes. Vamos observar isso. Essa subversão, no caso, né? essa utilização desse tipo aí de linguagem. Não é um descuido com a língua nem com a norma culta. Vamos entender isso, né? Quando você encontrar um texto em que você vai ver algo que vai se espantar, ah, isso aqui está escrito errado. Não, calma. Não é um descuido. Elas são empregadas de maneira proposital em textos literários, conforme está negritado aí para você, ó, tá sublinhado empregados de maneira proposital em textos literários tá então são os textos literários aí que é, eles têm aí esse estilo né e eles podem falar mais alto ou seja do que as convenções gramaticais tá professora então só pode ser nos textos literários Ok tranquilo né é, vamos dizer assim mais confortável mais adequado. É exatamente na literatura, lembra quando a gente está tratando dos textos de construção com vários significados, mexendo com a nossa subjetividade, mexendo aí com nossos sentimentos? Pois é, então a literatura caminha aí com as figuras de linguagem, ok? Então vamos adiante, vamos lá. Então, ou seja, as figuras de linguagem, eles estão para os gêneros textuais, né? Então, eles estão presentes na linguagem publicitária e, assim, na linguagem literária. Modalidades essas que conferem aí ao interlocutor a possibilidade de visualizar o valor, né? o sentido simbólico expressos no trabalho com a linguagem. Ok? A figura de sintaxe ou de construção, olha só, são a elipse, zeugma, Silepse, anáfora, anacoluto, hipérbato, polissíndeto, assíndeto e pleonasmo, OK? Muito bem. Vamos agora aqui, uma a uma, vamos ver anáfora, né? Essa figura de linguagem, ela trata aí da repetição de uma mesma palavra, ou expressão no início da frase, tá? Ou no início dos versos consecutivos. Vamos ver o exemplo. Exemplo 1. Um. Era uma estrela tão alta. Era uma estrela tão fria. Era uma estrela sozinha, luzindo no fim do dia. Manuel Bandeira. Nós temos anáfora no início da frase, né? O que nós temos aqui no início é a palavra. Era. Então, perceba que aí nós temos os três versos iniciado com a palavra era. O termo, né? ou seja, configurando aí a nafra. Repetição de uma mesma palavra no início dos versos. Exemplo 2: Tua beleza incendiará os navios no mar. Tua beleza incendiará as florestas. Tua beleza tem um gosto de morte schmidt A mesma coisa. Então nós temos aqui, né, essa figura aí que explora no início da frase, né, no início do verso, né, anáfora. Tua beleza nos três versos iniciado com essa expressão tua beleza, OK? Vamos passar para a elipse. A elipse ela aí faz a omissão de um termo anterior enunciado ou seguido na oração ou no contexto. Vamos ao exemplo. São indisciplinados, mas acredito que meus alunos serão aprovados. Meus alunos são indisciplinados, mas acredito que meus alunos são aprovados. Então nós temos aí o que é a omissão de meus alunos, né? Não está presente na estrutura. Exemplo 2. A cidade estava deserta, ninguém naquela hora na rua. Então nós temos a omissão né, do verbo estava. Nós temos a cidade estava deserta, ninguém naquela hora na rua. Poderíamos colocar ninguém estava. Né? Ok? Então essa omissão ela é proposital. Ah, então, a elipse ela tem aí esse objetivo que é, na sua construção frasal, fazer a omissão de um termo anterior ao enunciado, correto? Pleonasmo: pleonasmo né, é a repetição de ideias com o objetivo de enfatizá-la, né, de dar esse destaque mesmo difere aí do pleonasmo vicioso, que é considerado aí como um vício de linguagem, tá? Então vamos aí na é, na direção de que é apenas repetição de ideias para fazer esse destaque maior dentro da sua estrutura frasal, né? Aí propositalmente para enfatizá-la, correto? Exemplo: Arregaçou as mangas e encarou de frente a situação. Então, encarar de frente é uma redundância né Porque quem encara é claro que só pode ser de frente né encarar de frente então aí a gente vê que não é necessário tá mas a gente usa o que propositalmente arregaçou as mangas e encarou de frente a situação né então aí repetição de ideias exemplo 2 eu canto um canto matinal, de Guilherme Almeida, esse verso. Eu canto, né? Eu canto um canto. Mas por que repetiu, né? Porque essa construção se fez necessário, né? Para dar ênfase. Nesse caso, essa é a função do pleonasmo repetir ideias, ok? Eu canto um canto matinal Guimar. Zeugma é a omissão de um termo já expresso na frase. É um tipo de elipse que omite um termo anteriormente expresso. Exemplo: Os adultos foram para o trabalho, as crianças para a escola. O que, é que foi aí é, que não apareceu na estrutura? O que, é que está em omissão? Né? O termo, ou seja, o verbo foram, olha só, os adultos foram para o trabalho, as crianças para a escola. Né? Poderíamos colocar, os adultos foram para o trabalho, as crianças foram para a escola, mas aí não está presente. Essa construção fez uso do Zeugama, né? que é a omissão de um termo já expresso na frase. Exemplo 2. Eu queria assistir novela. Ele. Filme. Nós temos a omissão né, da expressão queria assistir. Se nós fôssemos colocar aí esses termos, ficaria: Eu queria assistir novela, ele queria assistir filme. Mas, propositalmente, né, essa construção fez uso aí tá, do zeugama, que é a omissão de um termo já expresso anterior na frase. Assíndeto, o assíndeto ele caracteriza a omissão das conjunções coordenativas, tá? e não é de qualquer termo, essa é a diferença, o assíndeto, a omissão aí das conjunções coordenativas. Né? Então vamos ao exemplo 1. Um. A tua raça quer partir, guerrear, sofrer, vencer, voltar. Cecília Meirelles. Então nós temos aí, a tua raça quer partir... E guerrear, e sofrer, e vencer e voltar. Né? Não está presente o quê? As orações, a conjunção coordenada aditiva e não está. Né? Por quê? Porque é um assíndeto, a né? construção desse verso, Cecília Meirelles construiu aí para exatamente né, fazer uso. Né, do assíndeto, né? Porque não estão, não estamos aí colocando é, em voga a nossa conjunção coordenativa, porque, professor, isso é um texto literário, né? Isso é uma poesia, né? é onde exatamente se utiliza as figuras de linguagem. Né? E aqui estamos nas figuras de construção. Exemplo: 2 Não nos movemos, as mãos é que se estenderam pouco a pouco. Todas quatro, pegando-se, apartando-se, fundindo-se, né? Machado de Assis. Então, não temos presença aí de conjunções coordenadas, ok? Anacoluto é a irregularidade gramatical na estrutura de uma frase. Um termo solto em vista da troca de uma construção sintática por outra. Vamos lá, o um exemplo. E a menina, para não passar a noite só, era melhor que fosse dormir na casa de uns vizinhos. Então, perceba que está entre aspas esse termo solto. Né? E a menina, para não passar a noite só, era melhor que fosse dormir na casa de uns vizinhos. Ok? Trecho aí de Raquel de Queiroz. Hipérbato. Hipérbato é a inversão da ordem direta dos termos de uma oração. Né? A inversão da ordem direta das orações de um período. Por exemplo, ouviram do Ipiranga, ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico brado retumbante. Tá, vamos ver aqui como seria. As margens plácidas do Ipiranga ouviram o brado retumbante de um povo heróico. Essa é a sequência tá, direta. Mas aí a gente está apreciando né, a construção do verso com o uso do hipérbato. Foi invertida a ordem indireta desses termos. Segundo exemplo: da lua os claros raios rutilavam. E aí, esse verso de Camões, né? Os raios da lua, os raios da lua, da lua os claros raios rutilavam. Polissíndeto. Polissíndeto consiste na repetição, tá? Exaustiva de uma mesma conjunção coordenada, tá? Agora, essa conjunção, ela vai aparecer várias vezes, né? Vai ser repetida. Exemplo 1. Um. E sobre as ondas ritmadas, e sobre as nuvens, e os ventos, e sobre as pontes, e sobre o sarcasmo, e sobre a gosma, e sobre o vômito, versos aí de Euclides da Cunha. Então perceba que nós temos aí a conjunção E várias vezes repetidas, ligando um verso ao outro, o E, né? E sobre as ondas ritmadas e sobre as nuvens e sobre os ventos, tá? Outro exemplo de polissíndeto, né, que é a repetição exaustiva de uma mesma conjunção coordenativa. Se era noivo, se era virgem, se era alegre, se era bom, não sei, é tarde para saber, Carlos do Bom de Andrade. Então nós temos aí a repetição, né, da da conjunção se, si, né, condicional se si, se si era noiva, se si era virgem, se si era alegre, se si era bom. Silepse. A silepse consiste em efetuar concordância com palavras implícitas um texto, né, aí nesse caso de gênero, né, de número e pessoa, tá? Vamos aqui ver isso. A concordância entre os gêneros gramaticais. Nós vamos ver aí de artigos e substantivos, de substantivos e adjetivos, tá? Então, vamos ver essa concordância aqui, né? Vossa Reverendíssima foi escolhido para celebrar o casamento. Então, Vossa Reverendíssima, olha só, a silepse acontece aqui no gênero, né? Nós vamos ver, Vossa Reverendíssima. É o gênero feminino, foi escolhido. Né? Então, aí, nesse caso, nós temos aí a palavra aí, já em relação a essa você vendo a concordância, ok? E aqui nós vamos ter isso como silepsis de gênero. Vamos para a silepsis agora de número. A discordância, né, ela vai acontecer aqui em número gramatical, por exemplo. Ninguém quer comprar se ainda estamos aberto é por honra da firma. Se ainda estamos aberto, né? Soa meio estranho nessa né, conjugação aí, né? Essa concordância, né, que na verdade está discordando. Vamos ver outro exemplo. Se todos seguimos para o baile de formatura, olha só, e Todos seguimos para o baile de formatura, seguimos, olha só, não concorda com todos. como seria aí normal, mas como uma palavra pressuposta seria nós né nós seguimos para o baile de formatura. Mas nós estamos falando de uso das figuras de linguagem no campo aí né é, literário, quando nesse caso há toda a possibilidade. De fazer essa construção e nós vamos ver meio estranho mesmo essa discordância. Também nós vamos ver na sílepsis de pessoas, né? Nesse caso, a discordância entre o sujeito expresso e a pessoa verbal. Por exemplo, as crianças deveis obedecer mais. Né? As crianças, né? Geralmente a gente poderia Gente, soa tão estranho. As crianças devem, né? Obedecer mais. Mas é literário. E aí está conjugado para a segunda pessoa, né? Deveis, né? Vós deveis. Mas essa construção é possível? Na literatura, sim. Tá? E está se tratando de silepsis de pessoa. Ok, vamos falar da figura de som, né? Essa, agora vai dar uma animada aí, aí calma. Né? A figura de som ou figura de harmonia corresponde a uma categoria das figuras de linguagem associada à sonoridade. Elas valorizam a expressividade do texto por meio da sonoridade, ou seja, repetição de sons. A maior parte aí dos estudos de linguagem eles são classificados como figura de som. Tá? E aí nós vamos ter a literação, onomatopeia, assonância e paranomásia. Okay? Vamos lá, vamos ver então essas figuras de som. Veja seguir alguns exemplos né, de figuras produzidas pelas expressões de, dos sons no uso cotidiano da linguagem. Opa. Imagine a situação em que uma enfermeira, ao passar no corredor de um hospital... Encontra pessoas conversando em um tom de voz alto. Prontamente, ela emite um som levando o dedo à boca. E aí, nesse caso? Esse som transmite a mensagem de pedido de silêncio. A assonância, né? Ela vem aí do castelhano, da palavra assonância, que corresponde ao acordo de som, né? De acordo com o som, sendo -se uma figura de linguagem que ocorre por meio da repetição de vogais. A assonância, repetição de vogais. Exemplo: Vou-me embora agora para casa da aurora. Vou-me embora agora para casa da aurora. Olha, né? Dá toda essa sonoridade. Nós que nesse exemplo temos a assonância de qual vogal? O e do A. Né? E a literação do R. Agora estudo as iraras. Ontem estudei os urubus. Então aqui a gente já vê o som, é, a, o que mais sobressaiu aí, o R. Né? Beleza? Então a gente vai para a paranomásia. A paranomásia, ela recebe esse nome porque utiliza... Os parônimos, para dar maior ênfase e eu discurso. Os parônimos são palavras que se assemelham na grafia e na pronúncia, tá? Entretanto, diferem no sentido. Exemplo: como tais premissas, ele sem dúvida leva-nos às primícias, padre Antônio Vieira. Então, nos casos acima, no caso acima, consiste o que? Na aproximação de palavras de sons parecidos, mas de significados distintos. Né? Nós temos aí sons parecidos, premissas com primícias. A aliteração. A literação vem do latim, né? a literatio, significa sequência de letras semelhantes. Essa figura é caracterizada por, pela repetição de consoantes ou de sílabas no enunciado. E geralmente ocorre no início das sílabas ou no interior de palavras. Por exemplo, fiz, faço, feito está. Para mim tem de ser bom, bonito e barato. Temos a repetição da consoante B, né? Bom, bonito e barato. Repetição ordenada de mesmos sons consonantais. Belos beijos bailavam bebendo breves brumas boreais. De Luã Farijotinho belos beijos, bailavam bebendo breves brumas boreais. Então nós temos aí repetição de sons consonatais exemplo de aliteração que é a repetição de sons semelhantes vogais aí da mesma natureza. Observe aí, vamos lá numa música, vamos ver os versos, essa construção. Vozes veladas, veludosas vozes. Volúpias dos violões, vozes veladas, vagam nos velhos vórtices velozes, vivas vãs vulcanizadas. Cruz de Almeida. Então nós percebemos aí já está em destaque, né? Nós temos aí a repetição, né, dos sons semelhantes, tá? Vamos aí para a questão agora da nossa onomatopeia. Ocorre quando se tenta reproduzir na forma aí né, de palavras os sons da realidade. Se organiza uma sequência sonora conferindo o significado do objeto, né? de animal ou fenômeno, através da omissão dos fonemas que os representam. Vamos a alguns exemplos. Para representar um cachorro, é como a criança é, falar, né? Olha o... Au, au, papai. Au, au, né? Aí nós já sabemos que está se tratando de um cachorro. É a representação, é como... É, apresentar em si esse animalzinho. Né? A gente também usa muito o que? Para representar os sinos? Blém, blém, blém. Né? Então, essa figura de linguagem, ela aí é, tenta, né, no caso, aí, a forma né, das palavras através dos sons da realidade. Miau, miau é o que? O som emitido pelo Gato, tic-tac, tic-tac. Esses são é o que? Um relógio, né? Tic-tac, tic-tac. Fazia o relógio da sala de jantar. Né? Esse relógio é bem antigo, né? Coroc corococó, gente, faz o galo às seis da manhã. Pela fé, o Sami até deu uma risadinha esse galo, né? Tá? Então, lembrar das onomatopeias, né? Em relação a isso. Alguém está entrando aí, toque, toc, né, gente? Tentar e representar esses sons da realidade, beleza? As onomatopeias são figuras aí pela qual, né, a figura pela qual o som da palavra lembra a coisa representada, tá? E aí a gente tem várias, né? Essa figura de linguagem, onde ela é bem utilizada, ela é utilizada naquele gênero bacana que é o gibis, né? Quem aí gosta de ler gibis? Né? Nas histórias e em quadrinhos, não é assim? Ok. Então é nesse, é nesse gênero que as onomatopeias ganham aí todo o seu espaço. Então, para quem aí gosta de construir né, esse texto, tá? esse gênero, já se liga, né? E se você ainda não conseguiu fazer nenhuma leitura. Eu acho que é impossível, né? Porque durante as aulas a gente tem até algumas tirinhas, nas outras aulas também dos outros professores. Com certeza vem sempre ali uma tirinha e você está sempre aí revisitando esses gêneros e percebendo o uso dessa figura de linguagem onomatopeia. Beleza? Então, tá. Desse jeito, a gente aqui vai dizer que você pode usar. Né? E abusar aí das figuras de linguagem, figuras de construção, figuras de som da sua produção literária. Essa é onomatopeia específica para as histórias em quadrinhos. E aí a gente fala história em quadrinhos, mas pode ser aí à vontade, de acordo com a sua criatividade. Né? Beleza? Muito bem, então. A gente se vê aí na próxima aula. Valeu? Até lá!